Você tem muitas perguntas sobre a Bíblia para as quais não tem resposta? E sobre Deus, você tem muitos questionamentos sem solução? Se sim, então bem-vindo ao time dos cristãos com perguntas no coração. Saiba que você não é o único, nem o primeiro e nem o último seguidor de Cristo que precisa lidar com o incômodo das dúvidas. No livro O Caminho a Cristo, a escritora cristã Ellen White faz uma interessante reflexão sobre a convivência da fé e da dúvida na jornada espiritual. No capítulo 12 de sua obra, ela declara: "O Senhor nunca exige que creiamos em alguma coisa sem nos dar suficientes provas sobre que fundamentamos nossa fé. Sua existência, seu caráter, a veracidade de sua palavra, baseiam-se todos em testemunhos que falam a nossa razão. E esses testemunhos são abundantes. Todavia, Deus não afasta a possibilidade da dúvida. Nossa fé deve repousar sobre evidências e não em demonstrações. Os que quiserem duvidar hão de encontrar oportunidade, ao passo que os que desejam realmente conhecer a verdade encontrarão abundantes provas em que basear sua fé." Em suma, o que o texto quer dizer é que na jornada cristã nunca teremos explicações para tudo. Sempre existirão perguntas sem respostas, indagações sem soluções, dúvidas sem resolução. Por isso que na vida religiosa, caminhar pela razão é possível até certo ponto. Porém, existe um momento na jornada que é necessário o passo da fé. Andar pela fé é marchar sem conseguir ver o que está à frente, mas com a confiança no coração de que o caminho é seguro. Ao tratar da definição da fé, Paulo apresenta uma bela analogia no início do capítulo 11 de sua carta aos Hebreus. "Ora, a fé é a certeza de coisas que se esperam e a convicção de fatos que não se veem." Ter certeza e convicção mesmo sem ver, esta é a definição de fé apresentada por Paulo. E sabe, quando não enxergamos o que está à nossa frente, naturalmente as dúvidas e inquietações surgem em nosso coração. Porém, saiba que a dúvida não diminui o seu cristianismo. Na verdade, a fé pressupõe dúvida. Quem tem certeza de tudo não precisa de fé. Porém, quando não conseguimos enxergar tudo, mas mesmo assim acreditamos, isso se chama o passo da fé. Vem estudar medicina aqui!